Oi, meu nome é Clara, tenho 20 anos, torço pro Botafogo. Tenho um ídolo que adoro demais, é o Elkson. Um jogo que me chamou a atenção foi quando o Botafogo jogou com o Flamengo. O Botafogo foi campeão e o Louco Abreu fez um gol de pênalti. Gosto de malhar nas horas vagas e curto bastante praia, gosto demais.